Laboratório Santa Clara, há 40 anos, cada vez mais perto de você. Descubra a unidade mais próxima. No dia 8 de março, profissionais da saúde fizeram uma manifestação em Brasília de Minas em defesa do piso salarial da enfermagem. A categoria pede que o presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, paute com urgência o projeto de lei 2564, que trata da remuneração dos enfermeiros, técnicos, auxiliares e parteiras. Vou falar aqui com a enfermeira Annelice Ferreira de Jesus, aqui nessa manifestação, juntamente com os colegas de trabalho, nesse dia, para essa luta que é uma luta de vocês que não é de hoje, né, Annelice? Sim, essa luta ela é de décadas atrás, né? Mas só agora a enfermagem acordou e despertou, né? Teve esse ânimo, né, de sair para as ruas e realmente correr atrás, porque nós estamos extremamente prejudicados, né, quanto à questão salarial. O trabalho só aumenta a cada dia, muita responsabilidade, muita demanda. Infelizmente, nós não temos valorização salarial. Nós não temos um piso salarial até hoje. São 30 anos que a enfermagem luta para poder conseguir esse piso. Em 2020, né, foi pautado esse projeto de lei, o 2564, já passou pela Câmara, né, o Senado, agora está na Câmara dos Deputados, já tem um relatório pronto para o Arthur Lira poder pautar e votar para que seja aprovado esse piso salarial para a categoria da enfermagem. Nós saímos todos os dias de nossas casas para trabalhar, para lutar, né, para doar o máximo de nós para salvar vidas, para cuidar da população. Né, nós cuidamos de todos. Infelizmente, não estão olhando para nós, profissionais, com tanto cuidado quanto nós merecemos. Então, a gente tem adoecido, tem ficado deprimido, tem afastado do trabalho. Infelizmente, nosso salário, às vezes, não dá nem para pagar as despesas com os tratamentos de saúde, principalmente saúde mental, que muitos profissionais estão sendo afastados por problemas mentais, sobrecarga de trabalho mesmo. Eu vou falar com a enfermeira Patrícia Gonçalves Siqueira, que vai falar para a gente sobre essa manifestação nesse dia 8 de março. Uma luta da enfermagem pelo piso salarial. Fala para a gente sobre essa luta de vocês. Exatamente, Fernando. Hoje acontece uma mobilização nacional em prol da pauta do PL 2564. Nós estamos fazendo essa manifestação para chamar a atenção do presidente da Câmara, o Arthur Lira, para que paute o nosso projeto e que nós tenhamos sim esse projeto aprovado e a tão sonhada valorização da enfermagem. Qual é o piso salarial que vocês lutam? E qual o valor que um enfermeiro recebe hoje? Qual é a média nacional? Hoje o piso nacional que nós estamos lutando, estamos pleiteando, requerendo para enfermeiro é R$ 4.750. E tem o piso também do técnico de enfermagem, auxiliar e parteira, que também vai chegar algo em torno de R$ 3 e 2 mil. Quanto que vocês recebem hoje? Hoje o município de Brasília de Minas paga para o enfermeiro algo em torno de R$ 2.575. Mas sabemos que a média nacional é muito até abaixo disso. Vou falar com a técnica de enfermagem Maria de Fátima Alves Ribeiro, participando dessa manifestação aqui em Brasília de Minas. Essa luta da enfermagem é grande e vocês acham que agora, Maria de Fátima, é o momento de ter esse reconhecimento? Sim, Fernando, a gente espera, né, que sejamos reconhecidos agora, nesse momento. Os técnicos de enfermagem em Brasília de Minas, infelizmente, têm um salário mínimo de salário. Isso a gente sabe que hoje em dia, né, com a inflação que está aí, não está dando para nada. A gente luta para ser aprovada essa PL, para colocar em caráter de urgência, para que Arthur Lira nos escuta, escuta o Brasil inteiro, escuta essa enfermagem inteira que está aí na luta hoje, para poder pautar com urgência na Câmara dos Deputados essa PL. E o próximo passo da enfermagem, se isso não for resolvido, será a greve, Fernando. E a gente está respaldado pelo COFEM, né? No artigo 44, se não me engano, respaldo do COFEM para a greve geral da enfermagem, se não for aprovada essa PL. Eu vou falar com o vereador Jonatas Moreira. A gente percebeu aqui nessa manifestação, além do vereador Jonatas participando juntamente com os servidores da saúde, também o vereador Tiago Mendes, vereador Álvaro de Leles, a Câmara Municipal representada por vocês aqui nessa manifestação.
Como que vocês têm trabalhado na Câmara de Vereadores, não só vocês três que vieram, mas todos os parlamentares, no sentido de ajudar essa classe a conseguir os objetivos dela, John? Bom dia, Fernando. Bom dia a todos que acompanham a TV Acontece. Bem, nós ficamos sabendo, né, da mobilização nacional, né, em prol aí da PL 2564, que institui o piso salarial da classe da enfermagem. É, a gente já vem cobrando e lutando em favor desses servidores. Inclusive, ontem na Câmara, nós apresentamos pareceres dos projetos que altera os vencimentos, né, dos servidores, dos técnicos em radiologia e técnicos em enfermagem. Né, a próxima reunião a gente já vai para a votação desse projeto, que também é uma área que engloba aí, junto com os enfermeiros, com os técnicos de radiologia, que trabalham todos juntos. A Câmara, né, eu posso falar em nome dos 13, a Câmara ela está totalmente favorável a esses servidores, né? É uma causa extremamente justa. Os servidores que trabalham e trabalharam na linha direta aí contra a Covid-19, então nada mais justo, né, do que a gente apoiar esses servidores nessa campanha de direito deles, que é o piso salarial da enfermagem. Redução da carga horária também de 40 para 30 horas semanais. Tem sido discutida essa questão na Câmara Municipal, mas até agora nada. Como que vocês têm atuado também para melhorar essa carga horária de trabalho dos servidores da enfermagem? Sim, os vereadores eles têm ciência, né, da carga horária pesada que esses servidores têm. Que além de ser uma carga horária pesada fisicamente, ainda existe a carga psicológica. Né? Somos totalmente favoráveis a essa questão das 30 horas destes servidores, mas esse projeto ele tem que vir diretamente, né, e única e exclusivamente do Poder Executivo. Então a Câmara espera, né, aí do Poder Executivo que envie esse projeto para a Câmara para a gente dar andamento nesse processo e aprovar essa questão também das 30 horas.